ídolo da terra, futebol e o gol! Ué, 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 futebol! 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 Futebol. Juiz apita, começa a partida, o maior espetáculo da terra, futebol e o gol! Estádio lotado, arquibancadas congestionadas, futebol é assim que te sinto. Escorrega a bola até a pequena área, a torcida vibra, sobre o perigo, arremata e chuta. Maior espetáculo da terra, futebol e o gol!